minha gente, já chegamos a casa. Vocês estão ouvindo esse barulho? O Isaac Stull está alto, o meu cunhote é Miss Cabar, está ali na frente. E se não me meter o Isaac Stull aqui com barulho, eu vou levar direitos de autor, que a YouTube não aceita. Tenho de telefonar para ele, mas ele não me atende o telefone. Por isso mesmo, vai ter que ter esse barulho aqui. Vocês que desculpem lá, mas vai ter que ser assim mesmo. Pronto, ó. Vou começar por aqui primeiro por congelados. Um gelado, essa caixinha de gelado, isso é de morango. Ó, morango. Então, isso vai montando aqui para não lavar louças para ir fazendo espaço. Por isso aqui essas hambúrgueres de porco para o Fernandinho levando para o trabalho. Ó. Isso é as compras para o mês. Mas vocês recordem-se que falta sempre qualquer coisa numa casa. Para aproveitar a promoção de frango, trouxemos duas embalagens ou peito de frango, 2 kg cada vez. Esses legumes, vocês sabem que a gente compra sempre 2 sacos desses legumes, cuflô, brócolis e cenoura. Queijo fatiado de Val Formoso, da marca Flamengo. A gente encontrou lá os panados já há tempos, não se encontrava. E torna-se mais barato assim essas embalagens grandes, que traz 10 cada bem. 5 verdes traz 10. E a coisa traz 4, é quase 4 verdes cada bem. Assim mais vale a pena. Dá 10 verdes por esses 20, que dá 10 verdes por 2 pacotes. Outras. Oh, carne de porco moída, 1,4 kg, se não me engano. É quase 1,4 kg. Quase 1,4 kg, 6,69 kg. Não, está trincado aqui. Ah, 4,99 kg. 4,99 kg. Não estava muito caro. A de vaca estava mais caro. Oh, aqui chouriços. Chouriços estava a 6,99 kg. Está 1,7 kg. Antes, olha, era 7,59 kg. Depois foi para 6,99 kg, 1,108 kg, 7 kg. E isso já há muito tempo a gente não compra, a gente costumava a comprar a congelado na casa cheia. Isso é aquela parte de porco com intercosto. Tens ripenhas. Tens ripenhas. Só que ele é cheio de carne. Olha, muito cheio de carne. Oh. E aquela carnina que faz o bacon, caldeado com isso assim, hoje. Exatamente. Assim, todo o spruce, até aqui abaixo. Isso grelhado. Mas vocês que vejam, ó. 6,79 kg. 3 kg, 340. Era 25, ficou por 22. 22,68 kg. Dividido. Isso dá para 4 vezes. Ou 4 ou 5. Se for para uma pessoa que me dá para várias vezes. Mas se for... As crianças não comem. Mas o Fernando gosta. A carneira também gosta. Bem grelhadinho, se consola. A parte assim das costas do peixinho, eu fico com ela, e adoro assim essa parte de bacon, e adoro tudo que tem. Mas isso foi uma grande promoção, foi menos 3 euros de reduzido na conta de preço. 100 de preço. Esta melancia, não sei o preço que ela tem, a rapariga pesou lá, se foi na casa cheia, se fosse um pingo doce, metia o preço aqui. Ah, pois. Eu comprei aquela vez. Mas no Pingo Doce, ela está a 1,99 euro. E na casa cheia está a 99 euros. Menos 1 euro. Aqui, uma saquinha de cebolas, ó. Cebolas normais. Vem da Espanha. Esta é a saquinha de batata. São 1 kg de cebolas. Batata para fritar. É. Dá para fritar, eu preparei. 3 quilos. A gente faz a batata o que quer. É. Agora já batata passada. Se agora nem a batata branca às vezes é melhor que a vermelha. Não, às vezes. A gente já compra a batata vermelha que ela desmanchava-se. Oh. Esses quadradinhos de cereais. De leite. Cheados de leite. Tem bastante vitamina aqui. Ó. Fonte de fibra. Tem bastante ferro. E é os cereais que gostei, que a gente costuma comprar.
Vamos agora aqui. Esses picos, ó. É pepino. É pepino e vinagre. Pepino e vinagre. É um iris 69. Aqui esses miúdos. Que, a gente, que vocês sabem que a gente compra uma vez por mês. Faz o lanchinho da tarde, se as crianças quiserem. Vai um a cada vez. Então, duas qualidades. Desde carne desde e desde carne e desde galinha. Com um doce e o outro com um doce. Um de carne a cada vez e de galinha a cada vez. Isso é bem bom que é que eu estou dizendo. Isso é aqueles molhos já prontos. É aqueles molhinhos que dá para pôr por cima de um esparguete. Esse é diferente. Esse é com manjericão, tomate e manjericão. E esse é tem pedacinhos de carne. Ah, sim. Tem bolonhesa. Eu vi que estava diferente por causa do rótulo. Exatamente. Deu as garrafinhas de polpa de tomate, mas pequenas. É, porque a gente já não usa tanto. Já não usa tanto. E elas são caríssimas. Polpa de tomate, coitado, de 10 euros. 10 euros e 10. Cada um. E é de 1 litro. Estamos aqui as proteínas para o Fernando, 3, 4. Uhum. Ele, a gente nunca tinha apanhado no trabalho. A gente apanhou no trabalho assim, quando a gente vai às compras. O assessor estava de folga naquele dia. Ele era para estar de folga vez, mas eu não sabia. A chefe não avisou. Se ele faz meia folga vez, que eles já vão para cima e amanhã está tudo ao dia em casa. Até folga e meia. Folga e meia. Então aqui essa manteiga. Essa manteiga magra com sal para as crianças. Da marca Pink Dogs. Ou eles é que comem. Iogurtes de aroma? É. Estava a 75 cada embalagem. Cada 4, sabe? O iogurte grego. Ah, o iogurte grego. Eu pensava que isso era uma coisa dali. O iogurte grego, 2,87. E me deu 5 vezes. Leite magro. 3 litros. Eu tenho metade em cima umas das outras, pode não implicar muito aqui o espaço. Até agora posso meter para aqui. Ó. Lembrando que esse leite magro, sou eu que bebo. Fazer um cafezinho. Eu nunca bebo copos de leite. É sempre com café ou sei lá, com algum cereal, mas muito raro. O nosso amigo da América do Sul, que é o café brasileiro. Os ovos. Está a 5 euros e 15 euros. Tinha lá da mesma marca 5 euros e 47, mas eu acho que isso é bem. O Pingo Doce estava em 6. Isso foi Pingo Doce? Mas olha lá que estava a 6 e 15. Aqui estamos essas maçãs vermelhas. Ó. É uma maçã cada bem. É, ficou bem, eu estou indo para o outro. E fica o quase arremate. E essas nectarinas hoje não estavam muito boas, nós achei com muito bom espeto, mas era muito dourado. Na casa cheia também não tinha muito bom espeto. E também é uma coisa que é carinha, é 2 euros e tal. Era 2 euros e 64 no Pingo Doce, e na casa cheia estava 3 euros e 69. Batata de urso. Tão delgadinha estava lá, essas foram as maiores. Já que não. Não está na terra, a batata que sabe. Estava lá muito molhidinhas também. Esses tomates, acho que é tomate xuxa até, se não me engano. Acho que é. Tomates também não estavam nada bons. Senhoras, foi devido só que a senhora um Pingo Doce não está no frio. Não. E quando está no frio, se eu dou só que vão por tudo. E guardanapos de papel. Um rolo de cozinha, isso dura bastante tempo. Dura, credo. Serve para limpar, então eu vou estar a gastar. E esse é resistente, só? Esse é grosso, esse é resistente. Vou pôr isso para aqui. Ó, um alface, ela está bem fresquinha, ó. Um bar alface. E a cozinha da porta, que a gata está brincando. Salsa não estava muito boa, mas... A salsa estava meio mochinha, mas... Isto aqui, salsa, que é para mim essa semana, um dia dessa semana, a Isabel me fez uma caldeirada de concos, e tive ali um bocado de concos, com um amigo nosso ofereceu, ele sabe que eu gosto,
E já houvesse vir outro ser a gosto para levar uma opção. Mas aqui vamos falar alguma coisa. Agora, pior que só dá um pouco. Agora, continuando o resto das compras, a gente teve que arrumar algumas coisas daqui, que é para a gente ter espaço para ir passando para aqui. O Fernando também acabei agora de chegar. Oh, essa massa para fazer... Um espenho, uma calzinha. Como é que o nome disso? Isso é letria. É letria. Isso é esparguete para as coisas. É. Ah, e o outro? Vou mostrar. Olha, passo macarrão direto e esse é biso. É, biso. Eu gostei desse. 10 quilos de esparguete. Uma embalagem de olhos, agora já vão bem bonitos os olhos. Quer saber se eles são bons por dentro. E vão com esta trança feita. Tão bonito. Como se fazia antigamente. Às cebolas e aos olhos. E como não podia deixar de ficar atrás também. Essas ameixas que adoro, essas... aquelas amarelas que eu comprei o outro dia, elas ficaram muito moles. É. Depois torna-se muito doce. A ameixa, minhas amigas, para quem tem prisão de ventre, é muito é bom. É muito bom. Isso faz uma pessoa e a casa de banho no instante. É, eu conheço, quando eu como uma ameixa, eu conheço logo. Eu vejo logo lá fazer a necessidade. Número 10. Número 10, que gostei de dizer. Ó, de umas embalagens de saco de lixo, 30 litros, se não estou em erro. 20 bolsas a 30 litros, ó. Os dois são iguais. O nosso balde leva um saquinho de doces muito grandes também. Depois fica a rapar para o chão. Fica muito, e dá mais cheiro, não gosto. Ó, 4 pacotes de toalhitas, ó. Temos uma novidade aqui. A gente vai voltar outra vez, como sempre comprei. Porque não é assim, ai, não diziam que o pó era bom. E é. O pó é bom. E é, rende muito. Mas tem duas coisas. Uma delas, a gaveta da máquina fica muito nojentinha. Não gosto muito. Tenho que lhe tirar todas as vezes. Porque aquele pó, a gente compra bastante quantidade. E olha para o fim, vai ficando muito... Gelado. Melhor. O tempo aqui é muito bem, muito. O pó fica tudo colado assim, tipo barra. E depois, quando vai à máquina, agarra tudo ali. Agarra tudo ali, fica muito colado. E não é só isso. O Arthur está tá bonzinho de pele e tudo. Mas a gente nota que de vez em quando dá, fica com uma comichãozinha. E então a gente vai voltar. Alguma nica de cor poeira de sabão que não é bem lavado, a água não tira. E a gente vai voltar para este. O metal que a gente comprava antes. Testado dermatologicamente. Quando dizia que era as alergias. Foi-se. Só que lhe passei. E a gente vai comprar. O que nos faltou, minhas amigas, foi o nosso amigo perfumador. E a gente vê lá. Esqueci-me de comprar, que eu já não tenho. E depois eu vou fazer um vídeo dos produtos acabados, produtos que a gente usa cá em casa. A gente comprou essas barrinhas para o Fernando, elas são todas iguais. Por gosto dessas barrinhas, mesmo em casa, quando ele está assim de folga, dá para pegar uma barrinha dessas, como, e ele diz que isso sustenta num bom bocado. Ou 4, a gente comprou. Eu comprei esses tomatéis, que é almas de tomatéis, mas às vezes está caro. Mas hoje eu estava em 91. Não está caro. E então eu trouxe, porque os outros não estavam muito bons. Isso numa salada. Prefiro um tomatinho assim dessa cor. Consola. Com que seja assim muito vermelho. Se for assim dessa cor, está de bem. Está de bem, melhor. Eu não gosto de tomate molho. Olha, quando não está de peca a comprar piripiri, nós vamos trouxer esses dois. Iguais. É que como mais o Fernando. Isso é muito picante, salso piripiri. Isso é da marca Massarico. 1,60€ cada vez. Aqui o ketchup, o Arthur. O Arthur comprei, mas não era desse. Não era desse, ali enganei-se. É daquele 50% menos gordura, mas ele comprei foi desse. Mas vai-se amanhã agora com esse. Eu não gosto muito desse, mas ele é que foi pescoar. Agora, vai-se amanhã, e agora não sei quando é que vem a próxima vez à luz, ou mesmo quando for acabando alguma coisa. Oh, milho, duas latas. Isso é salada chinesa. Isso é tipo uma salada chinesa. Milho, cenoura. Mas esses rebentezinhos brancos, eu não sei o que é. Até pode ser cenoura branca. Não, a cenoura branca que já vi. Eu sei que é muito bom.
É de vinagre e gosto de mente. Fermento Royal. Eu preciso fazer... Aquelas panquecas de aveia, pãozinhos de aveia. Faz panquecas. A Alice quis comprar essa manteiga de cacau ou creme de cacau. Não tem glúten. Oh, trouxemos aqui essas tortilhas. Do ping doce. Oh, 8 tortilhas desta qualidade. Uhum. Da casa cheia, trouxemos três vermelhas, que isso é bom dizer, tudo é a mesma coisa, é. Mas pronto, muda a embalagem porque é de pingo doce e essa é da casa cheia. Trouxemos três destas, ou sei, igual àquelas. E ali, se o Arthur gosta muito dessas amarelas, ó. Também trouxemos três, por assim que mando. Com queijo. Com queijo, ou está aqui o queijo, até a cor de gosto. Como não é doce, é da cor de fatia. A gente dobra aquele espécie, um leque, espécie uma coisa do... no micro-ondas, aquilo queijo fica derretido e eles gostam de comer queijo. E são os mini queijos que o Arthur adora, esses queijões, que é 98% de leite. Eles gostam imenso disso. A gente, eu monto todos os meses, estão comprados. Oh, 10 quilos de arroz. Agulha, mas vaporizada. Porquê, minhas amigas, eu não trouxe dueto normal vaporizado, de marca branca? Porque ele estava 1,14 e este estava 1,19. E esta é da marca Cigar. E é da marca Cigar. E então, trouxe desse. Esse é original. É. 6 latas de atum em água, bom. Natural. Natural. É deste que vocês costumam ver quando a gente compra. Sal. É preciso. Isso é feijão. Feijão frade. Isso é bom com atum. Finalmente eu achei as lentilhas vermelhas. Essas já estão cozidas. São vermelhas, não é? É lentilha cozida, é. É da vermelha. É. Porque a outra é muito seca, tem que se meter de molho também. É. Demora mais um pouquinho. 2 produtos. Para a casa de banho. Para a casa de banho. WC. Aqui para os gatinhos trouxe 6 patezinhos. Ó. São todos iguais. Ah. 2 garrafas de óleo. Estava 1,47 na casa cheia. Por acaso o óleo deu uma descida boa. Isto estava bem. Estava 1,69 de 1 litro. E na parte de cima tinha uma também de 1,69 de 75. De 750. 750, não tinha 1 litro. Então faria essa por 1 litro pelo mesmo preço. Exatamente. Vamos aqui 2 fantas. 2 fantas de laranja. Maracujá. Sem açúcares. Sem açúcares. Dizem eles. Isso é o que eles dizem. A gente convidava. Mas, minhas amigas, assume por uma boa causa. Porque a gente ainda tem ali algumas garrafitas. Amanhã, como vocês sabem, eu já fiz os meus 20 mil inscritos. E amanhã então eu vou fazer um almoçozinho caprichado. E então eu comprei esse sonho. Isso é... É Nesquik. São coisas... Medinha o nome. Isso é tudo a mesma coisa. 6 litros de leite. 6 litros de leite. Eu não gosto de trazer muito leite. Porque depois dá ponto com esses calores. Outro dia abri 1 litro de leite e eu estava perdido. E a gente teve que vazar fora. Oh, lexívia. Lexívia perfumada. Essa perfumada é essa. E por fim, 6 latas de salsichas. Oh, para essas as comprinhas. Lembrando que somos 5 pessoas. Mas sempre vai faltar alface, batatas, o leite. São falta algum. Algum iogurte, o café, ovos. Essas coisinhas vão faltar sempre. Que por acaso a gente esquece de trazer o perfumador, sabem? Mas o perfumador, alguma coisa, quando é passar lá, coisa assim, mas até o Fernando pode trazer. Pode trazer. Mas pronto, é coisinhas que a gente vai remediando. Claro que tem coisinhas que a gente faz,
Tem aqui coisas que vai dar para o mês. Tem aqui muita coisa que vai dar para o mês. E às vezes cresce alguma E coisa. às vezes cresce. Mas assim, por exemplo, aqueles perdidos de vai dar para o mês, o leite não vai dar, claro que dão, as salsichas dá para o mês, o atum também já ultimamente tem dado, o arroz. Portanto, o que é que a gente gasta aqui mais ou menos de arroz? Uns 3 quilos por mês, e se for, Ai, é mais pô. ou menos. A gente não come muito arroz. Apesar que eu faço, mas o que eu faço quando cresce e congelo para não se perder, E e é eu isso. gosto mais de um arroz já quando é arroz doce. E sabes também o que foi que esquecer? Que eu olhei ali para a máquina de As café. cápsulas da máquina das cápsulas. Já está desde o outro dia que eu disse até no meu vídeo Mas amanhã, que se for, faltava. amanhã se for lá para baixo, eu paro lá e trago então o perfumador da roupa e trago as cápsulas que aquilo leva, sou da marca Pingo Doce, não Minhas posso saber. amigas, vocês que digam uma coisa, vocês que vão às compras, também não se costumem de esquecer sempre de alguma coisa. Nunca ninguém pode dizer que estão tudo em casa, que é mentira. Chega a casa, falta só qualquer Falta coisa. sempre alguma coisa. E amanhã, oh, era para comprar aquilo, não comprei aquilo, falta só qualquer coisa. E pronto, a gente também tem coisas que não comprei, por exemplo, papel A higiene, gente a tinha gente ali, tinha eu aí. tinha ali uma embalagem das grandes que eu comprei, não sei qual foi a semana passada ou Sabe? a outra, que ainda estão ali fechados e estamos ali muitos rolos ainda abertos. Não comprei líquido de chão porque ainda tem. Não comprei anti-gordura porque tem duas garrafas ali ainda que me mandaram da América que a gente está usando, que é desinfetantes. Portanto, temos ainda algumas coisinhas. Sabe, uma carranca que comprei dá para o Dá, mês. porque nem são Ainda tenho todos os ali dias um que compro quilo, uma carranca. credo. Ainda tenho ali um saco ou dois de macarrão, de mês que se passou. Pronto, minhas amigas, depois é ir comprando o que for faltando. Da minha parte, o nosso muito obrigado. Que tenham todos um resto de uma ótima terça-feira. Um grande abraço para todos e até amanhã, se Deus quiser.